Oi, meu nome é Nilce e eu vou falar um pouquinho do trabalho que eu faço, que é o ROLF, que também é conhecido como integração estrutural. Você conhece, já ouviu falar de ROLF, de integração estrutural? O ROLF é uma educação feita com as mãos, as minhas mãos, no corpo da pessoa que está comigo. Eu não só toco, mas peço que ela se mova, faça determinados movimentos, prestando atenção onde está mexendo, como que está mexendo, e nós vamos dando esta educação sensorial para o corpo, que vai descobrir outros jeitos de se movimentar. É muito difícil falar do ROLF com poucas palavras. Você precisa ouvir muito a respeito para conseguir criar a sua imagem do ROLF. Então fiquem ligados que eu vou falar outras vezes, de outras formas, sobre o ROLF. Se você gostou de ouvir sobre o ROLF, compartilhe esse vídeo com seus amigos.